Corno. Meu Deus. Corno família. Corno em família, coloca aí. Corno em família, isso. Isso, vamos ver. Vamos ver se tem mais aqui. Oi, Wesley. Eu sou a loira que tava com o irmão dessa moça que acabou de mandar áudio. Nossa, ele tem um pinto tão... Já de volta com o resultado, hein? Clube dos Cornos. Muito covarde, meu.